Meninos! Meninos! Então, que tristes ficariam vossas mães se os vissem agora. Lembrai-vos de que, por serem filhos de El Rei, de vós espera um comportamento exemplar. Vá, preparai-vos para a lição de esgrima. Sois bondosa, senhora. Espanta-me que não vos custe ser tutora dos bastardos do vosso esposo. Que culpa têm estas crianças que meu marido se tem enredado na sobeja deleitação da carne, não me guardando inteira a lei do matrimónio? Educarei todos estes meninos para que um dia sirvam o seu reino, como filhos de rei que são. A vossa bondade é um exemplo para mim. Porém, adivinho, continuais com saudades de vossa filha Constança. O seu casamento com o rei de Castela é uma honra enorme e uma garantia de paz entre Portugal e Castela. Mas o vosso coração de mãe... Morre de saudade e preocupação. Sim, é, Dona Maria. O Papa legitimou o meu genro no trono castelhano. Mas os conflitos com os adversários continuam. Ai de minha filha! Ai de minha filha! Sabes outra coisa que me preocupa? As saudades que tenho do meu filho Afonso. Senhora, podes vê-lo sempre que quiserdes. Ele está a ser educado mesmo aqui ao lado. Eu sei, Dona Maria. Tem de ser educado pelos melhores mestres para um dia poder ser um grande rei. Mas um coração de mãe... Ai, um coração de mãe nunca se dá por satisfeito. Me inquieta, Dona Maria. É a vontade de Deus. E de El Rei, que só quer o melhor para ele. Pois, Dona Maria, receio que meu filho assim não o entenda. Diz que o filho preferido de Dom Dinis que não é ele, que é o bastardo Afonso Sanches, e temo que Dom Dinis legitima Afonso Sanches. A verdade é que lhe tem feito importantes doações e encanta-se com o jeito que o menino tem para fazer versos. Mas, senhora, a afeição que um pai tem a um filho não impede nem mingua a afeição que tem aos outros. Ai, Dona Maria, todos os dias peço a Deus que assim seja. Mas o meu coração... Ai, o meu coração enche não sei de que pressentimentos. Mas vá, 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 vá. Não pensemos mais nisso e trataremos das esmolas para os pobres e para os famintos. Vamos. O apogeu. Ei, e onde vamos a ver? Com outra. Ah, vai-se e manda aos lugares. E agora é melhor, homem. Se eu tinhas que azoar, homem. Ah, sente em cima delas como o louro, cá em cima. Opa, paragem. Está para casa a sentar logo de repente. Pegue rondo. Eu e a minha gente. Tudo para trás por cima, não se envolveu. Mas o outro. Ah, vai-se e manda-lhe outra. Ora é melhor, homem. Martim Gil, dai-me lá conta de como estão a ser aplicadas pelo reino as medidas de força da fronteira com Castela. Senhor, tudo está a ser feito como ordenastes. Por todo o reino decorrem obras de implantação, de reforço e de construção de muralhas e castelos. Por todo o reino, em Caminha, Monção, Valença, Porto Alegre, Évora, Monte, Olivença, por todo o reino. Se Castelo hoje quisesse atacar-nos, não teria como nos vencer. Fogo muito em saber. E já estão prontas as cartas de coral que ordenei que se fizessem. Temos de atrair para essas terras junto à Castela quem as habite, quem as cultive, quem venda na feira o que ali colheu e o que fabricou. Desabitadas. Nada nos servem os castelos, nem as muralhas.
Sim, é bem verdade. Ninguém defende melhor as terras do que aqueles que lá moram. Depois iremos ver a plantação de Pinhal Real e as terras cultiva aqui por Leiria. Três homens a desbravar as matas em Xaguapauígi, seguindo o exemplo do vosso pai, a plantar pinheiros para segurarem as areias e assim impedir a entrada do mar, tal como decretastes. Martim Gil, esses pinheiros também servirão para se construir grandes naus, bem apetrechadas, para o crescente comércio com a Flandres. Sobretudo depois de chegarem os homens experimentados nas artes de marear que mandastes contratar em Génova. Teremos as mais fortes naus deste reino e de todos os reinos da cristandade. Abaixo e mandou ao fundo. Abaixo, ferro. Carrega com outra. E vara bem. Vara até poder do homem. Usando à esquerda. Cadê o mandato para cá em cima? É aqui em cima que se assenta. Então a gente parou. Cadê o mandato para o mandato? Poder. Meus filhos, como estáis definhados? Como podeis trabalhar sem comer? Trago-vos pão. Senhor! Escondeis no regaço moedas ao pão, por certo, a fazer fé naquilo que ouço na corte. Dizem que desbaratais os vossos rendimentos com muito pão que dais aos pobres. Meu senhor, quem tal vos disse tem coração bem duro. Não vedes a fome no rosto destes pobres homens? As esmolas reis estão a cargo de Esmolemor, por ordem minha, providenciará com largueza aos mais necessitados, como já vos disse bastas vezes. Volto a perguntar-vos, o que levais no regaço, senhora? Meu senhor... Meu senhor, são rosas para enfeitar o altar do Mermida além há. Rosas em janeiro, senhora. É coisa que eu nunca ouvi. Atrevei-vos a mentir-me. São rosas, senhor. Acreditai. Nunca me agradaram as mentiras. Mostrei-nos já o que aí levais. Rosas são. Vede com os vossos olhos. Perdão. Perdão, senhora. Perdão. Cumpri as vossas intenções religiosas. Que eu mesmo mandarei distribuir pão a esses homens. Oh, Geraldo!
sabe mesmo bem esta pausadinha, não sabe? Quem o dizes, pá? Olha, eu já não posso com uma gata pelo rabo. Só te digo, não dou para labrador. Saudades eu tenho, do meu Rui Uima. Fica assim ali sentadinho, gostado a uma árvore. À espera que o peixe pique. Aquilo é que era a vida, pá. Oh, meu Deus! Já se vê alguém só comer peixe? Assim ninguém se vê na vida, homem. Então, eu pescava e a minha mulher tratava lá das hortas. Mas sabes, Deus castigou-nos. Nos últimos anos, com maus anos agrícolas, a minha mulher deixou de tirar da terra comida que chegasse. E olha, ti, procurar melhor trabalho para a leiria. Oh, Geraldo! Se calhar Deus, Nosso Senhor, castigou-te. Vinha lá a mulher no campo e o tabelo ia lá encostado na árvore ali, a ver se picava. Oh, não é burro, não, ali, sentadinho, oh, oh! Precioso, queres fazer ao plágio? Ah. Eu gostava da minha vida e ela gostava da dela. Que mal é que isso tem? Sabes? Tenho saudades da minha vaca. É que isto de um homem sem mulher é como um pipo sem vinho. Mas olha, sabes, eu até estou satisfeito. Lá dos acordos, fizemos com ele, rei. Vai dar para pagar tudo real. Olha, ainda vamos receber algum, tu vais ver. Não sei, pá. Na lavoura nunca nada é certo. Tanto vem anos de muita fartura, mas que vem anos e anos e anos de muita fome. Mas sabes, o rio. O rio! Tu não estás bem a ver? O rio! Nunca, mas nunca nos deixa ficar mal! Oh, homem! Dá-lhe lá do rio, da pesca, do barco! Que nem te posso ouvir, pá! Vai, não quer trabalhar, homem! Olha mesmo, malandro! Eu! Ui! Pega-me, filho! Ó moço! Faz isso outra vez! Olha! Vai fazer a manguita da tua tia! Ó moço, olha aqui! Olha aqui! Almirante Manuel Peçanha, de hoje em diante sois meu vassalo. Fazei por merecer a total confiança que em vós deposito. Mio Senhore, é com enorme honor servir um rei admirado em toda a Europa como vós. A vossa missão é difícil, mas acredito que a levareis a bom porto. Agora ouvi. O comércio marítimo entre o nosso reino com a Flandres, a França e a Inglaterra tem, como sabeis, crescido muito. Mas os piratas, cristãos e mouros atacam constantemente as nossas naus carregadas de mercadoria. Devereis fazer com que todas as galés do reino e as suas tripulações estejam prontas para se defenderem a qualquer momento. Mio Senhore, podeis confiar em mim. Contai com toda a minha lealtade contra todos os homens do mundo. Quero que, supervisionando os 20 genoveses convosco que trouxestes, ensineis as mais novas artes de navegação aos nossos marinheiros e que sejais o principal guia na construção de naus maiores e mais velozes. Questo será fácil, pero é necessário muito denaro. Que isso não vos inquiete. A construção naval é para mim uma prioridade. Tereis todo o dinheiro que necessitardes, Almirante Peçanha. E pelos vossos bons serviços, sereis regiamente recompensado. Mio Senhor,
tudo farei para cumprir e exceder o meu dever. A 9 de agosto de 1290, o Papa Nicolau IV confirma o estudo geral, as atuais universidades, cuja criação fora assinada por Dom Dinis em Leiria e destinada ao estudo das artes, dos direitos e da medicina. Entretanto, a difícil tarefa de fazer a paz entre todas as partes em conflito por causa do trono castelhano confere a Dom Dinis e um pouco por toda a Europa grande prestígio e alimenta a esperança do soberano em que o Papa mantenha no reino todos os bens que a extinta ordem do tempo tem em Portugal. Senhora, os senhores Jaime II de Aragão e Fernando IV de Castela estão prontos para convosco debater a questão dos templários. Dom Fernando de Castela, meu genro. Dom Jaime de Aragão, meu cunhado, encontramos aqui hoje a meu pedido para decidirmos qual a posição dos nossos três reinos face à ordem papal de em toda a Europa perseguirem e prenderem todos os freiros da ordem do templo, confiscando-lhes os bens e entregando-os à ordem do hospital. Pensais sobre este assunto, Dom Fernando? Temos de hacerlo para entender que os reinos da Espanha não podem prender, perseguir e queimar os templários como se tem feito por toda a Europa. Que razões de queixa temos nós deles? Nenhuma. Muito pelo contrário, não nos podemos esquecer de toda a ajuda que deles recebemos ao longo dos séculos na luta contra os infedeles. Sim, se as ordens militares, sobretudo a dos templários, havia sido quase impossível garantizar la reconquista, la defensa y el povoamiento de los territorios que en el tiempo nuestros abuelos fueron ocupados pelos moros. Concordamos então que os nossos reinos não havíamos de perseguir esses homens a quem tanto devemos. Tienes toda la razón. Expliquemos a lo papado que los caballeros templares sobrevivos terão apenas os frutos de seus bienes e que fin da la orden esses bienes regresam após de la corona. De acordo. Assim sendo, e se estamos de acordo, celebremos estes pactos para bem dos nossos reinos. Então, senhor, sempre conseguiste o acordo. Sim. Agora esperemos que a autorização para a criação da Ordem do Tempo não demore a chegar. Nela acolheremos os bens do tempo, os seus cavaleiros e os seus conhecimentos. Martim Gil, os meus sonhos dizem que este reino muito poderá beneficiar com estes homens. Os sonhos de um rei podem ser as fantasias das mais altas divindades, as vozes dos anjos que o protegem, epifanias ou presságios. Ou tão simplesmente, não serem mais do que os pensamentos mais mundanos da condição humana. Por detrás das estratégias militares que resolverão conflitos a uma nação inteira, existe um homem. Um homem que ama e ousa sonhar. Um rei que entende o seu povo e a sua essência. Um poeta cujo legado persiste em cantigas intemporais.
Ua, pastora bem talhada, cuidava em seu amigo, e estava, bem vos digo, per quanto te ouvi, mui coitada, e disse: nunca mais deve confiar no namorado qualquer mulher namorada, pois o meu me é enganado. Ela traguia na mão um papagaio muito formoso, cantando muito saboroso, que entrava o verão e disse: amigo Loução, que mal te fiz eu, amor, pois enganaste-me em vão. E caiu entre as flores, e um gran preço dia jovali que não falava. Às vezes acordava, às vezes esmorecia e disse: ai, Santa Maria, que será de mim agora? E o papagaio dizia: bem, por quanto eu sei, minha senhora, se me queres protegida. Disse a pastor: diz verdade, papagaio, por caridade, morta para mim está a vida. Senhora, cumprida bem, e não vos queixeis, pois o que será servido, erguei olho e vê-lo eis. Corre, voa, passarinho, leva-lhe o meu coração pendurado num biquinho, dia que seu filho sou. Corre, voa, passarinho, leva-lhe o meu coração pendurado num biquinho, dia que seu filho sou. Que eu quero volver e de novo nas barrias, em algum espelho me ver. Quero tear as campinhas a recender seus airinhos antes que poida morrer. Corre, boa, passarinho, leva-lhe o meu coração pendurado num biquinho, dile que seu filho sou. Dile que eu quero volver e de novo nas suas rias, las mãos e a alma lavar. Quero volver, branca flor, que neste desterro maldito estou morrendo de amor. Corre, voa, passarinho, leva-lhe o meu coração pendurado no biquinho, dia que seu filho sou. Corre, voa, passarinho, leva-lhe o meu coração pendurado no biquinho, dia que seu filho sou. E que seu filho sou. Frei Gil Martins, ajoelhai. Por ordem papal e com imensa satisfação, nomeio-vos o primeiro grão-mestre da nova ordem militar dos Cavaleiros de Nosso Senhor Jesus Cristo.
nobres cavaleiros da extinta Ordem do Templo. Ao longo dos séculos, tendes prestado muitos e bons serviços ao Reino de Portugal. É, pois, com gratidão que vos convoco a receber o manto e a jurar sobre a regra da nova Ordem Militar dos Cavaleiros de Cristo. Que a vossa espada e a vossa sabedoria estejam sempre ao serviço do vosso Rei e do vosso Reino. Senhor Dom Dinis, conto com a nossa lealdade e retribuição da honra que mostrou. Juro pronto a minha orientação de toda a força militar e todos os nossos serviços são postos ao serviço do nosso grande reino. Almirante Manuel Pessanha, ousai sonhar os meus sonhos. Mestre Gil Martins, fazei com que a Ordem de Cristo cumpra o seu desígnio. Olho muitas vezes este horizonte e ponho-me a pensar que o mar não pode acabar ali. Que talvez exista mais mundo para além do mar. Talvez o meu filho, os filhos dos meus filhos, os netos dos meus netos, o venham a descobrir um dia. Arraial, arraial!